Como é que tu chama? Vene Casagrande. Fala pessoal, mais um vídeo no canal Vene Casagrande. E finalmente, a novela envolvendo Rafinha chegou ao fim. O Flamengo desistiu de contratar o lateral direito, como informou o jornalista Mauro César, e a gente confirmou. O Flamengo comunicou ao lateral direito Rafinha que não daria para fazer essa contratação na noite de ontem, ou seja, logo após o jogo contra o Resende, a diretoria Marcos Braz e Bruno Spindel, os dois responsáveis ali pela pasta do departamento de futebol, que estavam conversando com o Rafinha, entraram em contato com o jogador e disseram a ele que não seria possível contratá-lo por conta da parte orçamentária do dinheiro. Exatamente isso. Como eu venho informando para vocês, uma ala da diretoria do Flamengo era contra a contratação do lateral direito Rafinha, alegando que não tinha orçamento para fazer uma contratação desse porte, desse nível, pelas cifras que estavam sendo envolvidas. E de fato, contratar o lateral direito Rafinha não seria barato, seria caro. Era salário alto, luvas, ainda tinha direito de imagem. Ou seja, uma parte da diretoria foi contra e essa parte prevaleceu. O departamento de futebol até tentou, correu atrás de uma brecha orçamentária, mas não conseguiu. E a decisão foi tomada na noite desta sexta-feira e ele foi comunicado. Vocês vão me perguntar assim, Vene, Flamengo tá errado? Flamengo tá certo? Só recapitulando aqui, o Rafinha, ele estava muito bem aqui no Flamengo, feliz da vida. Um dos principais jogadores do atual elenco. Havia possibilidade da renovação de um contrato. Ele simplesmente decidiu sair para jogar no Olympiacos. Não que o Rafinha tomou uma decisão errada. Ele exerceu uma cláusula que tinha no contrato dele, de liberação, caso chegasse uma proposta do futebol europeu. E chegou, o Olympiacos fez uma proposta, ele gostou e decidiu ir. Agora, 5 meses depois, 6 meses depois, ele rescinde com o Olympiacos e quer voltar ao Flamengo e pede novamente luvas, salário alto. Não é bem assim, Rafinha. As condições financeiras, não só no Flamengo, mas no futebol brasileiro inteiro, no mundo inteiro, as condições financeiras mudaram. Não tem como o Flamengo colocar a saúde financeira em risco por causa de um jogador, seja ele quem for. Ah, mas é o Rafinha. Não tem jeito. Quando o Rafinha saiu, o Flamengo teve que ir ao mercado de uma forma urgente e fez uma contratação, contratou o Isla. O Isla atualmente, gente, eu já falei isso para vocês, mas vou repetir. O Isla, lateral direito do Flamengo, atualmente é o jogador da posição mais bem pago no futebol brasileiro. Só de salário CLT, ou seja, na carteira assinada, o Flamengo desembolsa com o Isla quase 8 milhões de reais. Ou seja, se o Rafinha viesse, bota aí pelo menos 15 milhões de reais só em salário CLT no ano. Então assim, seria um custo muito alto em um momento financeiro que o Flamengo não está podendo ostentar. O departamento de marketing está correndo atrás para conseguir patrocínios para 4 espaços no uniforme do Flamengo. Torcedores, a gente não sabe quando os torcedores vão voltar aos estádios. Lembrando, bilheteria é uma das principais receitas do Flamengo. Sócio, torcedor, está em queda. Então o Flamengo, de fato, não pode assumir riscos a esse ponto de contratar o Rafinha. Mas, Vene, como é que o Flamengo não tem dinheiro para contratar o Rafinha e pensa em contratar o Vitor Sá, atacante do Wolfsburg? Gente, é uma explicação bem simples. O atacante Vitor Sá, caso venha, ele vai ser por empréstimo, o Flamengo assumindo o salário dele, que não é alto. Então, assim, não iria fazer grandes investimentos, não ia pagar luvas, nada disso. O Rafinha seria um alto investimento, mesmo que o contrato fosse apenas até dezembro, como era o previsto. Mas supondo que o Flamengo contrate o Rafinha e, de repente, o futebol brasileiro pare novamente, o que é possível, o que está sendo discutido aí, pelo visto, vários estaduais no Brasil inteiro estão paralisando. Então, assim, Flamengo, pelo menos na minha concepção, no meu ponto de vista, o Flamengo tomou uma decisão correta. Óbvio, corre o risco de Rafinha ir para um adversário direto aí na temporada 2021, como um Atlético Mineiro, como um Palmeiras, mas eu acho que o Flamengo tem que ter a consciência que não dá para botar a saúde financeira em risco por causa de um jogador. O Palmeiras agora, recentemente, eu trouxe até informação lá no Twitter, o Palmeiras havia avançado na contratação do Borré, atacante do River Plate, mandou um intermediário brasileiro à Argentina para conversar com o atacante pessoalmente. O intermediário ficou 8, 9 dias lá negociando, conseguiu o sim do jogador, aí em cima da hora o Palmeiras foi, recuou e desistiu. Por quê? Por causa dos valores envolvidos. O Palmeiras entendeu
que não tem como fazer grandes investimentos nesse momento da economia, porque não sabe, não tem certeza, vive uma incerteza o futebol brasileiro. E eu acho que nesse momento o Flamengo fez uma decisão correta. Comunicou o jogador e falou, ó, Rafinha, não tem como a gente te contratar nesse momento. E vou além, a forma como o Rafinha tratou o assunto publicamente irritou mais ainda muita gente dentro do Flamengo. Porque ele vivia dizendo publicamente que já tinha aceitado a proposta, que não era mais com ele, que era com o Flamengo. Isso, de certa forma, pressionava a diretoria do Flamengo. E uma ala que era contra a contratação dele usava isso como argumento. Falando, tá vendo? Ele não tem pra onde ir, tá aqui pressionando a gente, jogando a torcida contra a gente. E foi isso, a decisão foi tomada. Outro ponto interessante, o João Lucas corre o risco de não ser mais emprestado ao Cuiabá. Com a não-vinda do Rafinha, o Flamengo já sabe que o Isla deve desfalcar o Flamengo aí durante 19 partidas ao longo de 2021 por conta de convocações para a seleção chilena. Ou seja, o planejamento é esse, que é ter Isla, Mateuzinho, que foi muito bem contra o Rezende, e o João Lucas, porque quando o Isla for para a seleção chilena, o Flamengo vai ter ali Mateuzinho e João Lucas. Não vai precisar chamar alguém da base para compor o elenco do Flamengo. Então essas são as informações de momento. Espero que vocês tenham gostado. Continue acompanhando o canal Vini Casa Grande. Não deixe de se inscrever. Só clicar no botão aqui de baixo. Compartilha com os amigos. Tamo junto. Forte abraço. Valeu.